Hey. As atividades económicas. Quando fores crescido, o que é que queres ser? Como deves saber, quando crescemos, precisamos de ganhar dinheiro para pagar a nossa casa, a comida, as nossas roupas, etc. Por isso, temos de ter uma profissão. As profissões são muito importantes para o desenvolvimento e o bem-estar da sociedade. Vamos então falar neste vídeo das atividades económicas que dão origem às profissões. O setor primário. No setor primário, encontramos as atividades económicas ligadas à exploração dos recursos naturais. Os recursos naturais são coisas essenciais à nossa sobrevivência, como, por exemplo, os vegetais, os animais, as florestas, os minérios, rochas, etc. Tendo em conta que o setor primário se dedica a explorar estes recursos, aqui vão os exemplos das atividades económicas. A agricultura, pecuária, pesca, silvicultura, extração mineira. No setor secundário, encontramos as atividades económicas ligadas à transformação das matérias-primas. Neste setor, muitos dos materiais recolhidos através das atividades do setor primário são transformados em coisas que necessitamos. Por exemplo, a indústria do calçado, a indústria de conservas, a indústria da construção civil, a indústria da cortiça ou a indústria do mobiliário. Já o setor terciário dedica-se à prestação de serviços. São aquelas profissões que talvez vejas mais no teu dia-a-dia. Por exemplo, a saúde, com os médicos e enfermeiros, a segurança, com os polícias, a educação, onde estão os professores, o comércio, os vendedores de lojas, ou os transportes e comunicações. Viste então neste vídeo as atividades económicas, que estão divididas em três setores: o setor primário, o secundário e o terciário. Voltaremos a este tema com mais detalhe noutros vídeos. Espero que tenhas gostado e, sobretudo, não te esqueças, diverte-te a aprender. Subscreva, dê um gosto e partilhe. Assim está a ajudar o canal a crescer. Muito obrigada por assistir.